Boa tarde. Pergunta é sempre a mesma, a resposta quase que será a mesma, mas depois de mais uma semana de trabalho, onde, dizia o Luís, se calhar a verdade sabe melhor que eu, só hoje é que eu fui apresentado um jogador novo, porque a semana tem sido com mais novidades. Como é que está a equipa para mais um jogo difícil contra um adversário que também não passa por um bom momento? Sim, estamos numa fase inicial da época e é normal que algumas equipas arranquem melhor o campeonato, outras equipas arranquem menos bem o campeonato. Em termos de resultados, falando em termos de resultados, o Famalicão tem precisamente os mesmos pontos que nós. Não arrancou como nós tão bem o campeonato como provavelmente o seu treinador desejaria, como eu também desejaria em relação à nossa equipa, em relação ao Santa Clara, mas de certeza absoluta que vai ser um jogo difícil para ambas as equipas. Para o Famalicão, porque vai ter um Santa Clara pela frente, ambicioso e a lutar pelos três pontos, como sempre, e de certeza absoluta um Santa Clara competitivo, e nós, do outro lado, vamos ter uma equipa que vai querer, em sua casa, ganhar o jogo, vai querer conquistar os três pontos, porque, já falámos isto anteriormente, apesar de ser no início, acho que todas as equipas têm um objetivo de somar pontos, porque isto é uma luta, é uma maratona, sabemos, falta muito, mas é uma luta grande, e os pontos fazem a diferença, como é lógico. Nós, neste momento, em 9, temos um, queremos ter mais. Mas como também referiu, e agora voltando à situação dos jogadores e das apresentações, lembrar, se calhar, para aqueles mais distraídos, que às vezes é verdade, porque nós muitas das vezes nem fazemos as contas e nem somamos. Nós neste momento temos 18 novos jogadores no plantel, ou seja, não é uma equipa, é um plantel novo praticamente. Daquela equipa que eu iniciei aqui no, com quem eu iniciei aqui no Santa Clara, temos até ao momento 15 saídas, ou seja, 15 saídas, 18 entradas, é uma equipa nova, é um plantel novo. E como eu disse anteriormente, e não servindo nunca, como é lógico, desculpa para nada, porque como disse anteriormente e repito hoje, a responsabilidade é sempre e será sempre minha. Temos caminho a percorrer. Temos caminho a percorrer, que não haja dúvidas que temos caminho a percorrer. Agora, nós sabemos que enquanto treinadores, já sabemos como é que funciona o futebol e esse caminho a percorrer necessita de tempo e nós necessitamos é de resultados todos. Nós estamos desejosos de vencer, temos a ambição de vencer, acredito que com resultados positivos será mais fácil para todos, para nós enquanto treinadores, para a integração igualmente dos novos jogadores, mas que será uma tarefa que não se apresenta fácil, não se apresenta. 18 jogadores que entraram, 15 jogadores que saíram de uma época para outra. Estamos a falar de, sensivelmente, 7 jogadores que saíram no final da época e 8 jogadores que saíram no decorrer desta época. Ainda estamos no início, mas 8 jogadores que saíram no decorrer desta época. Tudo isso faz com que a equipa possa demorar um pouco mais a encontrar-se. É normal, ou seja, e acho que a palavra correta para tudo isto, se calhar um pouco, uma palavra se calhar um pouco antiga, chama-se entrosamento, e é a mais correta palavra que podemos usar neste momento para aquilo que nós estamos a viver. Ou seja, precisamos de entrosamento, os jogadores precisam de se conhecer. Sabíamos que tínhamos uma base, e temos uma base, mas é uma base curta, ou seja, estamos a falar de 15 saídas e 18 entradas. Mas felizmente estamos próximos de fechar o mercado. Acho que para todos os treinadores, já falei isto anteriormente, e principalmente para mim, no meu caso, estamos próximos de fechar o mercado e acredito que estamos próximos de estabilizar a equipa. Agora, e vocês perguntam, mas quanto tempo? É difícil responder. Quanto tempo? Porque, como vocês sabem, o Santa Clara criou uma base de jogadores que foi perdendo alguns pelo caminho, mas não na quantidade que aconteceu este ano. E muitas das vezes essas bases de jogadores que se vão mantendo vão sustentando tudo o que é uma equipa, ou seja, as próprias entradas que aconteçam, sendo num número reduzido, acaba sempre por ser muito mais fácil. Neste caso, a minha tarefa é muito mais difícil. Não tenho dúvidas disso e tenho a plena consciência que a minha tarefa fica um pouco mais difícil, porque são muitas mudanças num curto espaço de tempo.
Ou seja, nós, aquilo que estamos a fazer agora, acho que já falei anteriormente, e se calhar sou chato e volto-me a repetir, nós estamos a fazer agora o que devemos ter feito numa pré-época. Mas é a realidade que temos, e como já disse anteriormente, é nesta realidade que temos que ser fortes, é nesta realidade que temos que trabalhar, e é nesta realidade, acima de tudo, e eu sei como é que funciona isto, acima de tudo temos que estar juntos. Agora, eu acredito que as pessoas que conheçam minimamente o futebol compreendem isto, mas entendo também que o mero adepto quer ver a sua equipa a ganhar. E torna-se difícil quando a equipa não ganha. Normalmente dizemos o primeiro elemento num recinto de jogo a ser criticado é o árbitro, a seguir é um treinador, ou seja, a seguir é o treinador. E claramente que estou preparado para isso, e acho que as críticas, quando são construtivas, fazem-nos crescer. Mas que as pessoas percebam que nunca sou a desculpa da minha parte, mas que as pessoas percebam que demora tempo. Os processos demoram tempo a serem solidificados. E vocês fizeram uma pergunta, não sei qual de vocês, mas anteriormente, em termos do processo ofensivo, no futebol, na minha sincera opinião, não sendo a verdadeira razão e o 2 mais 2 igual a 4, é mais fácil colocar uma equipa a defender que uma equipa a atacar, na minha opinião. E eu gosto das minhas equipas, e vocês, pronto, tiveram a oportunidade de presenciar isto durante algum tempo, gosto das minhas equipas que sejam ofensivas, que criem oportunidades de golo, que ataquem, que cheguem a zonas de finalização com muita gente, que consigam, em posse de bola, desequilibrar os adversários, seja, e uma posse de bola agressiva, construtiva, no bom sentido, que é focando sempre a baliza do adversário. E isso é o mais difícil de construir. Ou seja, a construção a partir de trás num pontapé de baliza, a construção a partir de trás no momento de primeira fase de construção e na ligação para a segunda, criação e finalização, esse processo, para mim, é o processo mais difícil. Para mim, o processo mais fácil, não sendo dizer assim, ah não, é só colocá-los lá e já está. É trabalhoso, como é lógico, mas o processo mais fácil para mim é o processo defensivo. E para isto tudo, como devem calcular, e vocês que são pessoas que já estão no futebol há um tempo, percebem, é preciso rotinas, é preciso conhecimento dos jogadores, é preciso conhecimento entre os próprios jogadores. E é isso que nós estamos a tentar conquistar. E falou-me bem, ou seja, nós ainda esta semana tivemos jogadores a ser apresentados. E por isso, uma tarefa difícil. Mas também dizer-vos que, da minha parte, igualmente desafiante, é um desafio grande. E até hoje, posso dizer, até hoje, com todos os momentos já difíceis que tive na minha carreira de treinador, enquanto Primeira Liga, como vocês sabem, é o segundo grande desafio, mas é o momento mais difícil na minha carreira enquanto treinador. Ou seja, é a reconstrução total de uma equipa, de um plantel. E jogadores jovens, jogadores mais experientes, eu sei que fala-se muito, que é tudo, chegou tudo miúdos, mas se formos a ver bem, dentro das chegadas também houveram jogadores que chegaram que já têm alguma experiência, não só no futebol português, mas outros, alguma experiência também no futebol brasileiro. Agora temos meninos também mais novos, mais jovens, e que vêm para se potenciar e para acrescentar qualidade ao plantel. Mas todo este processo é um processo difícil e que precisa de tempo. Agora, será que vamos ter este tempo? Não sabemos, não é? Porque a vida de um treinador depende dos resultados. Agora, da minha parte, e aquilo que tenho sentido em relação à própria administração, é que toda a gente está ciente e consciente que necessitamos de tempo até as coisas estarem totalmente solidificadas. É normal. No fundo, estamos aqui a falar de gestão desportiva. Tudo isso certamente foi colocado em cima da mesa, analisado, e essa premissa do tempo provavelmente foi tida em conta. Eu acredito que sim. Eu acredito que sim. Acho que nós, quem temos neste momento em termos de administração no clube, são pessoas que já estão no futebol há muitos anos. São pessoas experientes nestas andanças, como se costuma dizer. E eu acredito que sim, que exista essa consciência. Pelo menos é-me transmitida essa confiança. Agora, eu deste lado tenho perfeita noção, não é, do que é a vida de um treinador de futebol. Ou seja, tenho perfeita noção que
os nossos adeptos querem é ver a sua equipa a ganhar. E quando se ganha, é tudo muito mais fácil. Mas a reestruturação existiu, como vocês sabem, não é? em termos de administração, e eu acredito que as pessoas que estão cá neste momento tenham a perfeita noção daquilo que é a realidade neste momento da nossa equipa. E aquilo que eu digo sempre, e disse-o na flash pós-jogo, e quando a gente perde, normalmente está num momento difícil, enquanto treinadores, enquanto jogadores, e disse-o e volto a dizer, a responsabilidade foi, e será sempre minha. Mas a dificuldade é grande neste momento da época, face a toda esta conjuntura que existe em termos de plantel. Santa Clara, tal como a Famalicão, são equipas que estão a ter um início de época um bocadinho atabalhoado, ao nível de resultados. Esta necessidade que eles vão ter de procurar pontos pode ser benéfica para o jogo? Eu espero que seja benéfica. Nós, da nossa parte, vamos, como eu já disse, sempre com atenção, como é lógico, ao processo defensivo, mas da nossa parte vamos com o objetivo e a ambição de discutir o resultado e conquistar os três pontos e jogar bem. Nem sempre é fácil juntarmos as coisas, ou seja, o jogar bem e o ganhar, mas o ideal para mim é sempre jogar bem e ganhar. Mas vão ser duas equipas que eu espero, porque eu gosto muito de futebol e é isso que eu espero sempre de futebol, que proporcionem um bom espetáculo. Acredito que o Famalicão já vai ter ambições em termos ofensivos e o Santa Clara vai ter igualmente ambições em termos ofensivos, que sejam duas equipas que proporcionem um bom espetáculo de futebol não tenho dúvidas que vai ser competitivo. Agora, nós, da nossa parte, o que é que pedimos e esperamos que vá acontecer é que exista também um critério justo em relação àquilo que falámos anteriormente no último jogo. Ou seja, a razão está sempre do lado da razão, ou seja, nós achamos que temos razão, o adversário acha que tem razão. Mas acho que no último jogo aqui eu senti, pelo menos da minha parte, e como falei depois do jogo, que o critério não foi ajustado. E nós só pedimos, da nossa parte, que sejam três excelentes equipas em jogo no próximo jogo, que sejam um excelente espetáculo de futebol e que não existam casos e que ganhe o melhor, mas que dentro de toda a justiça, porque às vezes não existe justiça, há uma equipa que se sobrepõe à outra e que acaba até por não conseguir a vitória, mas que ganhe o melhor e acima de tudo que o critério seja sempre justo, ajustado, que é isso que nós pretendemos em relação a nós. E por isso provavelmente é que eu falei no último jogo, depois do jogo, não, nunca funcionando como desculpa, porque nunca hei de desculpar-me disso e com isso, mas que seja sempre um critério justo para ambas as equipas. É isto que nós desejamos, e que seja um excelente espetáculo de futebol e que estejam três grandes equipas em campo. O Santa Clara tem tido várias condicionantes, já falamos aqui várias vezes, também há alguns casos de arbitragem que o Santa Clara tem começado muito bem os jogos, como lá no início, como o seu lado do adversário, um momento vertical, mas dá sempre a sensação, sobretudo no último jogo, que depois de se ter posto em vantagem, a equipa quebrou um bocadinho, algumas falhas de concentração, e também se tem tentado trabalhar isso com a equipa. Sim, temos tentado trabalhar, por exemplo, a equipa, e nós normalmente, quando mexemos na equipa, temos sempre o melhor objetivo possível, que é manter a equipa com o mesmo nível competitivo, e eu próprio sinto que muitas das vezes nas mexidas, e que são muitas das vezes para mim obrigatórias, porque tenho que o fazer do ponto de vista estratégico, muitas das vezes do ponto de vista gestão de fadiga dos próprios jogadores em campo, e sinto que, por exemplo, nós temos mexido e se calhar jogadores, como tínhamos falado há pouco, que acabam de chegar, às vezes alguns momentos de concentração, algumas situações que não estão totalmente assimiladas, que podem igualmente contribuir para isso. Mas, mais do que tudo isso, é sermos mais fortes, mais consistentes,
E é isso que temos trabalhado, ou seja, nós olhamos para isso e muitas das vezes refletimos, mas porquê? Mas porquê? Mas porquê? E muitas das vezes a resposta é variada, talvez por isto, talvez por isto, talvez por isto. Neste caso específico do último jogo, senti também que houve ali um certo quebrar a partir do momento em que nós sofremos o gol do empate. Sinceramente, na minha opinião, quebramos um pouco, principalmente talvez do ponto de vista anímico, sentimos o gol, apesar de nós tudo fazermos para que isso nunca seja algo que nos afeta, ou seja, tem que nos fortalecer, ou seja, se sofremos, ok, temos de ter mais força e ir em busca do resultado que queremos, mas por vezes, fruto também do cansaço, fruto também de toda esta conjuntura, provavelmente as coisas acontecem por isso, mas é algo em que temos que crescer. Já no jogo anterior com o Boa Vista, pronto, jogos diferentes, mas sentimos também isso, e é algo que nós todos em conjunto temos que refletir e pensar que quando a adversidade existe, e a adversidade nesse caso foi sofrer o golo do empate, nós temos é que ser ainda mais fortes, temos que ser ainda mais consistentes, e é isso que procuramos. É sem dúvida isso que procuramos, e esperemos que seja isso que possamos encontrar em breve, que é esse o nosso objetivo. Tem havido também um trabalho em conjunto, sim, a direção dos autos? Sim, normalmente neste tipo de situações tem que haver sintonia, acho que não faz sentido ser de outra forma. Por exemplo, a situação do Kalila, da chegada do Kalila, tem muito a ver com, por exemplo, a situação da lesão do Tomás, que espero que recupere rápido, em breve, mas que não foi uma situação fácil e que está a ser uma situação demorada, e nós não podemos, a este nível, não é? E com a janela do mercado ainda aberta, ter só um único lateral de raiz. Conseguimos sempre adaptar alguém, como fizemos em alguns jogos com o Andrezinho, podemos, se quisermos, optar por uma situação mais conservadora em termos defensivos, podemos colocar um central a jogar à direita. O ano passado lembro-vos que de certeza vocês também se lembram que o Christian, o Tassano, jogou a lateral direito no jogo com o Moreirense em Moreira de Cónegos. Ou seja, temos sempre forma de adaptar, mas com a janela aberta não fazia sentido corrermos o risco, porque não sabemos ainda o timing certo da volta do Tomás à competição, e face a esta lesão teve muito tempo fora, o que poderá também demorar algum tempo, e por isso essa necessidade. Ou seja, outras situações, ou seja, tem a ver com o melhorar da qualidade do próprio plantel, como é lógico. Agora, a única questão que todos colocamos sempre em causa é a questão do timing, mas essa questão do timing, já sabemos e já falámos sobre isso, é uma questão que nós não conseguimos controlar. A própria administração que chegou não conseguiu controlar e precaver com mais antecedência, e estamos em sintonia com o objetivo de acelerarmos o mais possível o processo, sabendo que é um processo lento, não é tão rápido como nós queríamos, e que só há também uma forma de melhorar, na minha sincera opinião, é ganharmos o próximo jogo. Isso poderá, de certeza absoluta, ajudar-nos a melhorar esse processo. Em parte, só tenho mais uma pergunta, não sei se isto é uma coisa. Não. Só tenho mais uma pergunta. Nas últimas duas jornadas, houve jogadores que chegaram e jogaram. Uhum. Esta semana também se passou isso. Nota-se, por exemplo, na frente de ataque, a equipa às vezes parece que precisava um pouco mais de músculo. Poderíamos também ter surpresas este fim de semana? Normalmente nós avaliamos os jogadores durante a semana, como é lógico, e como vocês sabem, há jogadores que vêm de campeonatos em que estão em competição, e já há algum tempo, como vocês sabem, principalmente do mercado brasileiro, porque fala-se muito da vinda dos brasileiros, e a verdade é que eles vêm com competição, o que torna mais fácil, em termos, sobretudo, em termos físicos, de os podermos utilizar.
em termos de adaptação à própria equipa, temos sempre um processo que temos falado. Agora, durante a semana, os jogadores vão nos dando sinais que se estão ou não preparados para poder entrar, e muitas das vezes tem a ver com as opções que temos à nossa disposição. Eu acho que foi falado já, ou seja, já estreámos muitos jogadores este ano, um pouco fruto e em virtude disso mesmo, sendo aquelas opções que temos à nossa disposição e tentando, na aceleração do processo, perceber quem é que fisicamente está apto e quem é que nos pode dar o contributo, sabendo que a outra parte, a parte da adaptação, a parte das ligações dentro do campo, isso pode demorar um pouco mais, mas tenho optado muitas das vezes, às vezes, pá, este chegou agora e já entrou, ou este chegou agora e já jogou, porque percebemos que, principalmente em termos físicos, são os jogadores que nos podem dar algo. E face, como eu disse, às entradas e às saídas e à disponibilidade dos jogadores que temos muitas das vezes, tomamos essas decisões, às vezes um pouco arriscadas. Não vou mentir também que às vezes tomamos decisões um pouco arriscadas, mas tem que ser assim também. Tem que ser assim. É um processo, como eu disse, ou seja, nós estamos neste momento, infelizmente, no campeonato, a fazer coisas que normalmente deveríamos fazer numa pré-época. Mas tem que ser desta forma. E eu não tenho dúvidas, ou seja, eu já falei anteriormente sobre isto, que temos um plantel com jogadores de qualidade, e quando tivermos a equipa que desejamos, quanto tempo vai demorar, não consigo dizer-vos. E o processo de ganhar jogos pode acelerar, como eu disse, isto mesmo, quando tivermos a equipa toda ligada, eu costumo dizer toda ligada, ou seja, toda em sintonia, eu acho que podemos fazer coisas muito positivas, porque se nestes últimos 3 jogos, com tudo isto que aconteceu, nós, pelo menos acho, da minha opinião, e pelo que eu vi, pelo que eu analisei, nós fomos uma equipa competitiva, e eu acho que temos tudo para crescer, temos tudo para fazer melhor no futuro, e que esperemos que seja um futuro rápido. Eu sei que a conversa vai longe, mas sim. Tenho umas duas questões que coloco na mesma pergunta. Primeiro, critério de contratações. Esta semana foi anunciado o quarto guarda-redes para a equipa. Nos 3 grandes percebemos esta quantidade, sim, num clube da dimensão do Santa Clara, causa alguma estranheza. Segunda questão, como dissemos, é apenas na próxima quinta-feira, o Santa Clara já tem os 30 jogadores inscritos, que está estabelecido como limite para cada SAT. Apesar disso, e havendo ainda linhas de mercado aberto, podem acontecer novas entradas para saídas. Em relação ao comprar saídas para novas entradas. Em relação ao guarda-redes, que estão guarda-redes, eu lembro aquilo que já falei aqui também anteriormente, e quando as pessoas chegaram e analisaram, chegaram também a essa conclusão. Não sei se vai haver alguma alteração ou não, mas a questão dos 4 guarda-redes, em relação aos clubes que falou, e principalmente os clubes grandes, acredito que possam não ter muito esta necessidade, porque se houver algum problema, tem sempre onde ir buscar, certo? Ou seja, equipa B, equipa de sub-23, e normalmente são, de certeza absoluta, jogadores com capacidade. Nós aqui, para irmos buscar aos júniores, e nós todos temos essa consciência, é mais difícil. Ou seja, é difícil encontrar aqui um jogador nos júniores preparado para este nível. Temos que ser realistas e temos que o dizer. E na questão dos guarda-redes, acredito que foi um pouco por aí. Se sentirmos necessidade de emagrecer, estamos a tempo de o fazer. Mas acho que a estratégia foi um pouco por aí, porque nós não temos equipa B, não temos equipa de sub-23, já falei sobre isso. Eu também gostava de ter um plantel mais curto, mas temos que trabalhar com um plantel mais extenso também, por isso mesmo. Olhando, ok, temos ainda uma janela de mercado de janeiro, mas daqui até janeiro são muitos jogos, muitos dias que temos pela frente, e não nos podendo recorrer das equipas, como eu disse e repito, sub-23, equipa B, temos que ter um plantel mais extenso que o normal. Em relação à outra pergunta, peço desculpa. No mercado, com 30 jogadores já inscritos, podem haver saídas
Ah, ok. Até a fechar o mercado, e eu acho que nenhum treinador, acho eu, no meu caso, posso dizê-lo, não consigo garantir, e acho que nenhum treinador consegue garantir que possam haver saídas e possíveis entradas, ou seja, ou possíveis entradas e depois saídas. Acho que todos temos o objetivo de melhorar o plantel, e até quinta-feira, não é? Até quinta-feira, eu neste momento não tenho condições de vos garantir se pode ou não possam haver ainda mexidas. Isso não consigo garantir. Ok,